Estamos aqui já preparados para fazer o acoplamento dos cilindros e dos cabeçotes. Nós vamos aqui, mostrar para vocês essa região aqui onde nós fizemos a limpeza, a remoção de todo o resíduo da junta antiga. Fizemos também aqui, a substituição dos anéis de vedação, são novos. Essa área ali já está limpa e descontaminada de óleo. Essa superfície plana que vocês estão vendo aí vai cola. Ela vai ter contato com essa superfície aí que está ao centro do vídeo. Aqui está a biela, onde vai ser inserido o pino da biela. A gente vai fazer o alinhamento ali dos furos e nós vamos inserir o pino e colocar as arruelas travas. Aqui estão as peças, o cabeçote está aí, já está totalmente descontaminado. Essa área de contato, tanto de um lado quanto do outro. Aqui está o cilindro, também na mesma condição. Eu quero mostrar aqui para vocês, aqui o pino está inserido, a gente vai remover, conforme eu falei ali no vídeo anterior. Aqui está, o outro cabeçote. Se vocês quiserem mais conteúdos assim, é só seguir o perfil aí. Valeu?